brilhou pra gente uma estrela, e essa estrela tem nome, seu nome é Gilvandro, brilha meu belo jardim. Deixa essa estrela brilhar, nossa gente merece o melhor. Belo jardim quer sorrir de felicidade. Vamos, meu belo jardim, rumo ao futuro e progresso. É a vez da honestidade brilhar por toda a cidade. Nós vamos trazer a alegria e a felicidade para o povo de Belo Jardim. Pra estrela da felicidade, pra uma nova Belo Jardim. Tô com Gilvandro, levante a mão e acende aí. Pra estrela da felicidade, pra uma nova Belo Jardim. Vem, vem com a gente, não dá mais pra esperar. Belo Jardim tem pressa, não quer conversa, vem mudar. Quem é essa mulher que luta, trabalha e faz? Com essa prefeita a esperança se refaz. Sinta um novo tempo, prepare o coração e venha pra vitória cantando essa canção. É trabalho, amor, esperança, Isabela e no coração do povo. Venha abraçar a mudança. Os grandes líderes têm a certeza que a política, com boas intenções, pode mudar a vida das pessoas. Vocês são meu combustível. A minha vida é um exemplo disso. Falar sempre a verdade, olhando nos olhos das pessoas, sentindo o que elas sentem. Para lutar e superar todas as dificuldades. Ter zelo no trato e fazer sempre o bem. Quero dedicar toda a minha energia e atenção para reconstruir Belo Jardim. A grande virtude dos grandes líderes é a garra, a fé e o desejo de mudar a realidade. Belo Jardim se orgulha dessa vitória. Vamos à luta e à vitória! Vamos liderar essa cidade e mostrar que dentro de Belo Jardim eu vou fazer história. Eu vou fazer história. Mostrando que nós estamos no caminho certo. Eu não posso, por imposição da lei, falar aqui em pesquisas. Não posso. Mas eu posso dizer aqui, em alto e bom som, Isabelle vai dar a maior lapada da história do Belo Jardim. Eu cresci vivendo Belo Jardim, brincando na Praça da Conceição, brincando nas festas de São Sebastião e de Nossa Senhora da Conceição. Eu cresci brincando na estação ferroviária, andando nos parques Lima, virando a noite na festa das Marocas. Eu cresci vivendo cada canto dessa cidade. Eu vivo a política porque eu vivo para servir as pessoas.
Eu vivo para servir a cidade que eu casei, que eu crio os meus filhos. Eu tenho uma história de mais de 20 anos de vida pública nessa cidade. Não tenho uma conta rejeitada, Silvinho. Belo Jardim precisa um prefeito que zele por recurso público. Um prefeito honesto. Um prefeito que olhe no olho de cada cidadão e diga: cada centavo que entra dessa prefeitura, Uriel, vai ser usada com o povo. Vai ser usada para mudar as ruas, mudar as escolas, mudar o hospital cada vez melhor. Eu tenho me alimentado da necessidade de fazer mais para o Belo Jardim. Vamos avançar, Uriel. Vamos avançar com os vereadores. Vamos fazer a maior frente política de Belo Jardim. Vamos à vitória, se Deus quiser. Eu gostaria de tranquilizar o povo de Belo Jardim que eu não estou só nessa empreitada. Estou com Deus, estou com o povo de Belo Jardim, porque vai ter uma gestão realmente democrática. Eu estou cercado de pessoas com boas intenções, estou cercado de pessoas profissionais em cada setor, então eu não vou ser um prefeito sozinho que vou mandar, desmandar e fazer besteira, não. Estarei sempre cercado de pessoas com boa vontade. Uma coisa que me sobra é coragem para trabalhar, uma coisa que me sobra é honestidade, compromisso com Belo Jardim. Sou filho de Belo Jardim, tenho minha família aqui, tenho meu nome para honrar, tenho meu pai e minha mãe, que mesmo não estando presente fisicamente, mas terá muito orgulho de mim como prefeito. O menino que saiu de Tucalhagado e viver no campo para ser prefeito. E eu não quero que meu pai nem minha mãe, onde estiver, esteja com Deus, sinta vergonha de mim, não. Eu estarei lutando com você, ao lado de Maneco, para que a gente possa transformar a realidade de vida do nosso povo. Os desafios são amplos, como eu já disse, na saúde, na educação, no emprego, tão importante para a nossa juventude. E eu tenho certeza que você vai dar conta do recado. A união da honestidade e da dignidade é que nós vamos fazer um Belo Jardim melhor, um Belo Jardim próspero, colocar Belo Jardim no lugar que ele merece. Então o meu compromisso maior é com os mais humildes, com aquelas pessoas que já perderam a esperança na política. Nós queremos o melhor para esta terra. Nós queremos mais saúde, mais educação, mais segurança, mais respeito à criança, mais respeito ao homem do campo, à mulher. Então, que Deus ilumine a todos nós, que Deus ilumine o povo do Belo Jardim. Olá, gente. Na campanha, é preciso respeitar o povo. Sou vítima de muita agressividade. Será que é porque sou mulher? Nossa campanha é limpa. Mostrarei o descaso da minha cidade. E isso é minha obrigação e responsabilidade como candidata e como filha de Belo Jardim. Fiz uma convenção correta dentro das normas de orientações sanitárias e de acordo com as orientações da Justiça Eleitoral, atendendo com muito respeito os juízes e promotores do nosso município, que em reunião com o jurídico de todos os candidatos, solicitou que fosse atendido todas as regras da Justiça Eleitoral. Isto eu faço. Isso tem que acabar. Quero mostrar uma situação para vocês analisarem. O que vocês acham do candidato que dá péssimo exemplo e agora mais esse de fake news, que é publicações falsas, compradas de robô? Pois é, será porque no porta a porta só se escuta meu nome? Ou porque nossa campanha cresceu e está ameaçando os poderosos que se beneficiam da prefeitura e nada fazem pelo povo? Sou diferente, não sou de mentira, nem meus seguidores são comprados. Sou forte e verdadeira,
Vou trabalhar para Belo Jardim voltar a crescer. Vamos juntos. Saúde a todos. Meus amigos e minhas amigas, no tempo do PT, o povo fazia 3 refeições por dia e ainda sobrava para o churrasquinho no fim de semana. Na hora de votar, lembre-se, quem defende você é o PT. Por isso, vote Beto de Lulão. Vote 13. Vamos fazer diferente. Amigos, minhas amigas e Belo Jardim, você sabe que vocês estão no meu coração. Estou passando aqui para, mais uma vez, renovar o meu apoio à candidatura de Gilvando Estrela, prefeito de Belo Jardim, junto com o doutor Maneco. São duas pessoas de bem, sérias, comprometidas, distantes desse mundo de corrupção que, infelizmente, mergulhou Belo Jardim no caos. Vamos recuperar nossa cidade. Gilvando vai contar comigo onde quer que eu esteja, qualquer que seja a função pública. Graças a Deus, eu tenho um prestígio nacional e vou usar esse meu prestígio nacional para apoiar Gilvando, para fazer a diferença como prefeito de Belo Jardim. No próximo domingo, dia 15, vote certo, com coração e alma, pensando no Belo Jardim que nós queremos, um Belo Jardim melhor. Gilvando, prefeito, junto com o doutor Maneco, votando 25. É hora de Belo Jardim pensar no futuro, pensar num novo caminho, numa nova construção. Mas isso se fará sem que seja um salto no escuro, porque o nosso candidato, o candidato do 14, o candidato do deputado Silvio Costa, é alguém que vocês conhecem. Não é um salto no escuro, é uma aposta certa. O Ilcinho tem experiência aprovada. Ninguém segura uma mulher segura. Isabela é muito segura. Segundo, eu não tenho nem interesse político, nem pessoal, nem estilo. Todos que estão aí na política nasceram de mim, tanto o Ilcinho como o Gilvandro. Pergunte-os, que foram secretários, se eu interferi alguma vez. Isabela trouxe a Casa de Apoio em Recife, deu uma carga grande nas festas, baile municipal, lar de Nicolas, um orgulho que eu chorei da primeira vez que eu vi os alunos especiais, a escola de alunos especiais desfilarem na Siqueira Campos, eu chorei. Nunca interferi, não tem um funcionário da Secretaria de Ação Social, quando Isabela era secretária, que diga assim, vim aqui porque João mandou me colocar ou alguma coisa que o vale. Nunca, esse é meu estilo, eles sabem disso. De um lado estão os que vivem brigando, não apresentam propostas, brincam com Belo Jardim, querem ser donos de Belo Jardim. Esse lado não tem futuro, é o lado do atraso, do marasmo, é o lado que não faz bem para Belo Jardim. Nesse lado estão os candidatos de sempre, o aliado do prefeito, o vereador e ex-presidente da Câmara e um prefeito que já foi cassado. E vocês sabem, essas pessoas não fazem bem para Belo Jardim. Do outro lado, nós temos o povo de Belo Jardim. É o lado do futuro, da dedicação, do trabalho, da responsabilidade, do fazer diferente. Sabe quem representa este lado? Beto de Lulão, um homem simples, de coragem, que conhece as necessidades do povo, que quer ouvir e fazer pelas pessoas. Eu escolhi o meu lado. Eu vou fazer diferente. Eu estou com Beto de Lulão. Vamos fazer diferente. É uma pessoa honesta, direito, quer tudo na linha certa, não quer nada errado. Eu já provei que tenho condições de ser um bom gestor. E o governo tem que estar com o povo, tem que estar sentindo a necessidade do povo. Está na rua. Tem que estar na zona rural, tem que estar nos bairros, nas periferias. No homem que mostrou, com pouco mais de 2 meses como prefeito interino, que Belo Jardim tem jeito. Vamos para a mudança. Ele sim, ele vai olhar com outros olhos para a população mais carente. É possível mudar essa cidade, é possível. Eu acredito piamente
que é possível. Em 2 meses e 3 dias, eu consegui fazer a diferença e o que levantou meu nome foi exatamente isso. Quero uma cidade melhor. Quem não quer uma cidade melhor? Né? Todo mundo quer uma cidade melhor. Então, por que não mostrar isso de fato e de direito, se o povo realmente reconhecer que eu mereça a confiança deles, de que é possível mudar essa cidade, é possível. Capacidade para tomar conta de Belo Jardim. Eu convido a vaqueirama para votar em Ilcim. Oi, esse prefeito é espetacular, é um homem de confiança. Dedico minha estuada com força no coração. E domingo vamos votar no 14 para ganhar as eleições. Oh boy. Olha, eu queria me desculpar ao nobre povo de Belo Jardim pela péssima escolha que eu fiz do seu Hélio dos Terreiros para ser prefeito. Queria dizer ao povo que nem Jesus Cristo livrou dos traidores. E ele, lamentavelmente, traiu a mim e o povo. Eu me desculpo por isso. Mas aproveitava para pedir ao povo que me perdoe, continue confiando em mim, que eu não fujo o compromisso com a minha cidade. E eu peço a todos que ainda se me ouvem, porque eu agradeço muito, que me ajude a eleger a senhora Isabel Mendonça, prefeita de minha terra. A maioria do povo da Jardim escolheu a Isabel para prefeita. E eu estou com o povo. Sou agradecido pela escolha, pela atenção e aproveito ainda para agradecer o reconhecimento do povo à nossa liderança. De forma que eu transfiro para a senhora essa liderança que o povo me deu. Seja feliz e vamos à vitória. Essa união histórica é um ato de grandeza e de humildade. Eu e Cintra Galvão temos em comum a vida simples. Temos sido prefeitos várias vezes, somos líderes regional, e mais nos une a paixão por Brasília. Estamos aqui juntando as gerações do passado, nossas experiências, hoje, no presente, para construir um novo e excelente futuro. Sintra enxergou em Isabelle uma pessoa simples, honesta, de muita garra, de muita fé. Vamos todos, gente, mudar Belo Jardim, voltar a Belo Jardim ter orgulho. É hora da união, é hora da força, é hora de pensar no futuro. O homem disparou, disparou, disparou. O homem disparou, disparou, disparou. Ele é querido, atencioso e trouxe a liberdade para o nosso povo. O homem disparou, disparou, disparou. O homem disparou, disparou, disparou. Tem jeito não, é ele mesmo, tá na cara. Todo dia tem gente tomando essa coisa. Não tem jeito, pois é ele que o povo quer. O trabalho continua e pode botar fé. É garantido, tá na cara. Todo mundo tá sabendo, o homem é de confiança. A minha palavra é de agradecimento, gratidão. Obrigado, foi muito emocionante. Fiquei muito feliz em saber que vocês compareceram às ruas de forma maciça. Crianças, jovens, adultos,
idosos, pensando que é possível mudar Belo Jardim. E nós, com fé em Deus, vamos fazer essa mudança. Acreditem, Belo Jardim tem jeito, só precisa de um prefeito que respeite o dinheiro do povo. Obrigado, um cheiro no coração. O homem disparou, disparou, disparou. O homem disparou, disparou, disparou. Ele é querido, atencioso, e trouxe a liberdade para o nosso povo. O homem disparou, disparou, disparou. O homem disparou, disparou, disparou. Tem jeito não, é ele mesmo, tá na cara toda vida. O mano tá do lado dele, não tem jeito, mas é ele que é o moleque. O trabalho continua e pode botar fé. E parará, pá, pá, parará, pá, pá, parará, pá, pá, parará, pá, pá. Porque o homem apavora, esse mudou a história. E parará, pá, pá, parará, pá, pá, parará, pá, pá, parará, pá, pá. E tamo junto, negada. E tamo junto, negada. É Beto de Lulão e Fábio Galvão. É o 13, meu povo. Vamos fazer diferente. É ele mesmo. É o 13. Por mim e minha família, é Beto Lulão. Tem que mudar, tá melhor. Vamos dar uma chance a ele, né? Pra ver se ele muda. O inimigo nos deixa descrentes, fica tão difícil de raciocinar. Mas um dia vai, o outro vem, com fé e coragem que se vai além. Nossa vitória tá perto, venha ser 13 também. Só ele entrando mesmo pra mudar, né, Belo Jardim? Porque Belo Jardim tá precisando mesmo. Simples, humilde ele, não é uma pessoa metida. E já senti como se eu já conhecesse ele faz tempo. É uma boa pessoa, Beto. E Beto vai ser a mudança, né? É 13. E sim, pelo trabalho com amor, eu digo sim. E pelo trabalhador, eu digo sim. Pela vida mais feliz, eu digo sim. É o Beto, sim, é o 13, sim. No primeiro passo da grande jornada, de repente o apoio da rapaziada. Trabalhador do campo e da cidade, construindo o caminho da felicidade. Pelo agricultor, eu digo sim. Pelo aluno e professor, eu digo sim. Contra o corte de direitos, eu digo sim. É o Beto, sim, é o 13, sim. Pelo trabalho com amor, eu digo sim. E pelo trabalhador, eu digo sim. Beto, Fábio, prefeitos, eu digo sim. É o povo, sim, é o 13, sim. É o 13, meu povo. Beto de Lulão e Fábio Galvão. Vamos fazer diferente. No primeiro passo da grande jornada, de repente o apoio da rapaziada. Trabalhador do campo e da cidade, construindo o caminho da felicidade. Pelo agricultor, eu digo sim. Pelo aluno e professor, eu digo sim. Contra o corte de direitos, eu digo sim. É o Beto, sim, é o 13, sim. Pelo trabalho com amor, eu digo sim. E pelo trabalhador, eu digo sim. Beto e Fábio, prefeitos, eu digo sim. É o povo, sim, é o 13, sim. Para a educação, eu digo sim. Saúde de montão, eu digo sim. Com Beto de Lulão eu voto sim. É o Beto, sim, é o 13, sim. Pelo trabalho com amor, eu digo sim. E pelo trabalhador, eu digo sim. Beto e Fábio, prefeitos, eu digo sim. É o povo, sim, é o 13, sim. Agora é o 13, meu povo. Beto de Lulão e Fábio Galvão. Vem fazer diferente com a gente. É o 13. Música.
ladrões que vêm de dentro. Tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo ao vento. E o sol guarando nossas roupas no varal. A bruma leve das paixões que vêm de dentro. Tu vem chegando pra brincar no meu quintal. Do teu cavalo feito no cabelo ao vento. E o sol clarando nossas roupas no varal. Tu vens, tu vens. Eu já escuto os teus sinais. Tu vens, tu vens. Eu já escuto os teus sinais. A gente. Uma onda amarela que tomou conta de Belo Jardim. A campanha de Isabelle levou amor e alegria por onde passou em nossa cidade. Hoje é o último dia de campanha e queremos agradecer a você que tomou as ruas em nossas motocadas, que levou com esperança a nossa mensagem por toda a cidade. Você que esteve em nossa carreata, que levou nossa bandeira, que se emocionou e que leva no peito essa esperança por uma Belo Jardim melhor. Isabelle veio para a política, para fazer história, para ser a mulher que vai resgatar o orgulho e a alegria desta cidade. E você, que acredita em nossa proposta, leva consigo o amor por Belo Jardim. Levam esperança de dias melhores, com mais justiça social, com mais respeito e atenção a quem precisa. Nossa campanha sempre teve lado, o lado do povo. E por isso queremos agradecer a você que acompanhou as nossas redes sociais, que esteve sempre em nossas lives, que compartilhou o nosso plano de governo, que recebeu as nossas equipes no porta a porta. Você sempre foi a parte mais importante em nossa campanha e será sempre a parte mais importante no governo de Isabelle. Os sonhos existem para ser realizados. Amanhã é o dia de cada homem e mulher realizar este sonho. Vista sua camisa, use sua máscara e vá orgulhosamente depositar o seu voto nesse projeto que vai mudar a nossa cidade. Amanhã, a vitória será de todos nós. Saúde a todos! É Isabelle no coração do povo. Show! Daqui a pouco tô aí na carreata. Tô chegando. A oposição já comprou todos os estoques de Rivotril de Belo Jardim. Doutor Maneco agora tá me ofendendo. Maneco? Homem, tu fosse vereador em Itacaimbó, perdesse a eleição em Itacaimbó, tu já tomasse, maneco, no caneco, duas vezes aqui em Belo Jardim, vai tomar três aqui agora da mulher, porque tu é ruim de voto, maneco. Vamos pras urnas, vamos respeitar o resultado das urnas. Tu e teu candidato aí ofendendo o povo com arrogância, com ignorância, o povo quer isso não. Bora pros votos. Titia. Tchau, papai. Vamos pras urnas. Viu? Valeu! É 40, papai. É Isabelle, no coração. Olá, pessoal. Estou gravando esse vídeo depois da publicação que João Jatobá fez em seu Facebook. Como todo mentiroso, ele quer nivelar tudo por baixo. Quer igualar todos ao seu nível. A minha mensagem aqui vai ser simples e direta. João, não tente enganar o povo de Belo Jardim novamente. João, Gilvando Estrela é um homem de bem, trabalhador, é um homem honesto. Tem um bom caráter, diferente de você. Você traiu a sua família.
Você traiu seu próprio tio no leito do hospital, João. O povo de Belo Jardim não aguenta mais você de volta. Você que já tentou por várias vezes acabar com a nossa cidade. Será se o povo vai querer que você volte para acabar de novo? João, você está desesperado. Você sabe que sua candidata não decolou. É por isso que você está tentando proibir a publicação da pesquisa de Magno Martins. Nós vamos ganhar as eleições, João. Porque somos homens de bem, somos ficha limpa. Ficha suja é você. Você foi condenado pelo STJ por enriquecimento ilícito. Todo mundo sabe disso. E agora você está tentando aí dando uma de bom moço. Mas o povo de Belo Jardim não é besta. O povo de Belo Jardim é inteligente. O povo de Belo Jardim vai escolher o melhor. Não venha com fake news tentando enganar a nossa população com essas mentiras aí que você faz. Toda semana tem uma mentira. Outra coisa, meu amigo, você esqueceu de mostrar a decisão do TSE que inocentou Gilvandro da questão eleitoral e que vai interferir nesse processo que está aí correndo e que ele vai ser inocentado também. Nós vamos mostrar isso que você não mostrou, porque nós somos a verdade. Meus amigos, meu muito obrigado e que Deus abençoe a todos. O candidato condenado, Gilvandro Estrella, transforma a política em um grande vale-tudo. Ele faz qualquer coisa para conseguir votos. Por isso, ele foi condenado em primeira e segunda instância em um processo em que é acusado de abuso de poder político. Gilvandro montou um esquema para se aproveitar de pessoas desesperadas, familiares de presos, pais e mães desesperados, que eram obrigados a votar em Gilvandro para ter assistência jurídica. Esse tipo de político que humilha as pessoas necessitadas e cobra o voto como pagamento não merece o seu respeito. Olá, pessoal. Estamos no último dia de campanha. E eu estou passando aqui para agradecer a vocês e dizer que o dia D está chegando. É o dia da mudança. É o dia da libertação de Belo Jardim. Vocês sabem que eu sofri muitas perseguições por parte dos meus adversários, mas eu não baixei a cabeça, porque eu tenho a consciência tranquila. Sou uma pessoa do bem, e é com o bem que nós vamos transformar Belo Jardim. Então, agradeço imensamente a todos que nos acompanharam, através do guia, através das redes sociais, e tenho certeza que Deus vai nos dar esse presente para que nós possamos mostrar ao povo de Belo Jardim de que essa cidade tem jeito. O que falta é um prefeito honesto, honrado, corajoso e determinado. Então, concluo a minha fala dizendo: amo Belo Jardim, um cheiro do coração. Que, vendo esses números e o percentual de urnas apurada, é possível reverter? Ou vocês já acreditam aí numa vitória de Gilvandro? Olha, quando a gente avalia aqui a ordem dos vereadores mais votados até o momento, continua em primeiro Claudemir, em segundo Deto, em quarto Tenente. Isso é uma demonstração clara de que os votos dos distritos foram apurados. Então, voto para virar o jogo tem aqui, porque está faltando apurar aí, se votaram, aqui tem 17 mil votantes, está faltando aí quase 30 mil, né? Para chegar nos votos válidos que a gente espera ter. Mas sabendo que esses votos que faltam são majoritariamente da cidade, eu digo que tem razão de ser a comemoração que já acontece nas ruas de Belo Jardim. Com 3 mil votos de frente, já não dá mais para reverter esse resultado. Então, dá para dizer, sim, que extraoficialmente, Gilvandro Estrella está eleito prefeito de Belo Jardim. Quem é que tá passando ali? É Gilvandro Estrella que tá passando, viu? Vai! É 25! Vai! Traga todo mundo! Chame o
povo de casa, vista sua camisa, chame a rapaziada, todo mundo na rua, hoje tem carreata, a turma tá reunida, a festa tá preparada, bota lá no grupo que o povo tá querendo. Quando o Gilvandro passa, todo mundo vai atrás, todo mundo, mundo vai, todo mundo, mundo vai, todo mundo, mundo vai. Esse é o voto certeiro, nele pode confiar, Gilvandro é competente, quer nos representar, vote com emoção, agora é 25, simbora povão, vem, vem, vem. Esse é o voto certeiro, nele pode confiar, Gilvandro é competente, quer te representar, vote com emoção, agora é 25, simbora Belo Jardim, prepare, sai no chão. Aê, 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 25 pra vencer, aê, aê, vota. Aê, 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 25 pra vencer, aê, aê, vai. Traga todo mundo, chame o povo de casa, vista sua camisa, chame a rapaziada, todo mundo na rua, hoje tem carreata, a turma tá reunida, festa tá preparada, ai, ai, bota lá no grupo. Quero agradecer a cada um de vocês que acreditaram em mim. A mulher, o jovem, o idoso e também a criança que torceu por mim. E a vitória, ela nasceu da esperança da mudança. E essa mudança vai acontecer. A mudança do respeito, a mudança do amor, a mudança do carinho, a mudança de não passar a mão no dinheiro do povo, da honestidade, da coragem. E tenho certeza que eu vou dignificar cada voto que eu recebi. E vou respeitar também os meus adversários, que não votaram em mim, que me xingaram, que me humilharam. Mas Deus é maior, Deus é grande. Eu perdoo todos vocês. Nós vamos fazer uma nova Belo Jardim. Tenho certeza que essa cidade não terá mais corrupção. Essa cidade terá um homem de bem que vai respeitar cada voto que recebeu e também os que não recebeu. Não tem problema. Nós vamos estar juntos por uma nova Belo Jardim. Uma terra de amor, de paz, de felicidade, de prosperidade. Uma terra de futuro. Uma terra em que, de fato, nós vamos se orgulhar de ser belo jardinense. Um abraço. E um cheiro do coração. E a vitória é nossa.